Oi, gente! Mais um vídeo novo aqui no canal e hoje a gente vai fazer um vlog de Dia das Mães. E a gente vai levar minha mãe lá pra almoçar no Big Peixe. Mas antes de tudo, deixa o like, se inscreva aqui no canal e deixe ideias de vídeo aqui embaixo. A minha mãe tá aqui. Oi! Meu... Pra sua mãe e o paizão? O meu pai tá aqui dirigindo. Paizão! E é isso. E eu vou gravar tudinho pra vocês. Dizer que já tem mais de um ano. Dizer também que eu te amo, mas gosto de outra. Mas decidi que assim não dá, que é comigo, contigo. A gente tá perdido, que meu pai não sabe aonde que é o negócio. Minha mãe acha que já passou, meu pai disse que é mais pra frente. Tamo perdido. Coisa boa, hein? Nossa, que alegria. Ah, é, pai? Então tu tá certo. Claro, lógico, sempre. Minha mãe tá errada, então. Totalmente. Tu viu, mãe? No Dia das Mães ele tá falando que tá errado, ó. Não, mas ela tá errada. Eu vou dizer que ela tá certa se ela tá, assim, não, tá ali em cima, ali, o Big Peixe. Minha mãe acha que é mais pra frente. Tamo perdida. É só grama, é só mato, ó. Achou! 2 quilômetros. Achou! O que eu disse? Ai, minha achou! Mãe! Achou! Eu na estrada me oriento bem. Meu pai se orienta, isso é verdade. Me oriento bem na cidade da Vista. Dá oi, mãe. Oi! Chegamos! Para um pouquinho, é aqui, é lá embaixo? Não, sim, nós vamos ir lá, dá pra escolher o lugar que a gente quer comer. Eu quero ir lá. Quer lá embaixo pra tirar foto, né? Depois a gente sobe pra comer aqui, eu acho que aqui comer é melhor, amor. É mais chique, mais requintado o ambiente. Tá bom, então, mas tá fechado. Gente, mas não era aqui que eu achava que era. Não é, minha filha. É que a mãe, vamos lá embaixo tirar umas fotos, depois a gente sobe pra comer aqui em cima. Entendeu? Eles fizeram aqui em cima o parador também. Tem uns carinha ali, ó. Todo mundo indo lá pra baixo. É, ali, vamos lá pra baixo. Então vamos lá pra baixo, vamos seguir o povo. Vamos seguir o povo. O povo vai e segue. Eles assaltaram, será? Você lembra que isso aqui não era assaltado aqui, né? Nossa, ficou Chegamos. Que bom, né? Porque eu achei que eu tava perdida. Mas não, meu pai sempre tá certo. Não, é sempre minha mãe que tá certo. Meu pai só acertou dessa vez. Só. Aqui, ó, vou estacionar. Ele sai pra frente. Sim, aqui, ó. Mamãe, acho que a mãe tá trancando até a bunda. Falou? Gente, usem máscara pra dar bom exemplo, né, mãe? Isso, se, gente. Se a gente vai entrar em contato com outras pessoas, sempre tem que estar de máscara. Então, porque tem pessoa que não usa, né? Já tô vendo que tem pessoa que tá sem, então... Melhor a gente se cuidar. Falar pra vocês, eu e minha mãe, a gente veio assim com o melhor calçado. Olha ali, ó. Olha aqui. Vamos descer uma vez, né? Não. Bota de salto, né? Melhor calçado possível. Que isso. Agora eu tô com a minha pulseirinha rosa. Minha mãe com a pulseirinha rosa dela. Meu pai com a pulseirinha rosa dele. Eu pulei no corpo e não coisa. Não. Mas é uma bobona, não é mesmo? Ajuda, amor, ajuda, filha. Ai, tá, calma. Brindinha vai ajudar. Não aperta. Tá. Eu não gosto de apertar. Aí. Pronto. Vale almoço, gente. Vale. Um almoço. Que bom. Que bom no mundo ficar sem almoço. É, olha só. Vamos ficar sem almoço. É linda até cheirando coisa do olho. Obrigada. 1, 2, 3, 4. Feijão no prato. Ah, blá. Nós viemos aqui num pesqueiro aqui. Não tá
tá focando. Que vergonha, meu Deus do céu. Vlog do vlog? Vlog do vlog. Pois é, eu vou tomar daqui a pouco uma aqui. Ai, ai. Ontem eu tomei uma garrafa de vinho olhando o jogo do Inter. Ganhamos 4. Gente, cara, aqui é muito lindo, olha isso. Jesus amado, olha. E é tudo, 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 ó. Ai, Jesus. E eu fico com vergonha ainda de gravar em público, gente. Sério, eu tenho muita vergonha de gravar em público. E as pessoas parecem que estão me olhando, tipo assim, o que essa louca tá fazendo? Eu nem conheço ela. Entendeu? Vocês não têm? Eu morro de vergonha. Sozinha aqui pescar, aí elas jogam a água assim, a corda. Aí eles ficam aqui assim, tá? Puxando, daqui a pouco vem o peixe, tira, olha pro peixe e joga de volta. Não é pra mim isso aí. Eu não me sirvo disso. Que a gente veio num negócio comer peixe, né? Aí meu pai ali no rodízio, não, no buffet, ele falou assim pra moça, moça, tem calabresa. Ai, meu Deus. É a melhor, ele falando, tem calabresa, e só tinha peixe, só tem peixe, é peixe de tudo, mas é tudo peixe, e arroz, e salada. E meu pai perguntou se tinha calabresa. Mas mulher... ele queria saber se tinha o peixe enroladinho com bacon com e ele lembrava o nome. É, aí ele ficou falando, a calabresa, moça, não tem calabresa. E a mulher ficou tipo, claro que não, moço, não tem calabresa nenhuma. Tá meditando, pai? Não. Por quê? Tá se alongando. Tá se alongando, tá se alongando. Ai, eu tô louca. Tamo indo embora, Ué, cadê minha mãe? Perdi minha mãe. Eu aqui... Não, eu falando assim, ó. Tamo indo embora. Cadê minha mãe? Agora a gente vai... Para onde que a gente vai ir? Que nem eu sei. Nós vamos para Toledo. A gente já tá em Toledo. Pra cidade. É, a gente vai lá no laguinho e tal. A gente vai tomar sorvete lá. Porque tudo que tem comida me agrada. Vocês entendem? E eu esqueci meu tripé. E aí eu fico assim, ó, segurando o celular. Porque é horrível, horrível. Chegamos aqui em Toledo. Né, mãe? Sim. Mostra lá o lago. Depois eu vou mostrar. Agora a gente vai tomar um sorvetinho. Ai! A gente não serve pra isso. A gente vai tomar um sorvete agora. Sim, um sorvetinho artesanal ali, do tequila. Do tequila. Fazendo propaganda de graça, que é isso. E meu pai, ele é um agilizado, ele vai na frente, todo mundo, olha isso. Ai, ai. A gente vai tomar sorvetinho, né, pai? Vai, meu amor. Né, meu amor? Né, amor? Gente, meu sorvetinho. Eu caprichei, gente. A minha e mãe... E a mamãe? Na minha mãe é fitness, né, gente? Sempre, né? A mulher falou assim, que se a gente acertasse o peso, a gente ganhava, né? Aí o da minha mãe deu o quê? 180 e poucos, né? É.
Eu falei 150. É, e o meu deu 208 e eu falei 280. Ai, gente, eu só errei os números, tipo, só em ordem. Aff. Tá tendo festa na mata. Não, tendo festa. Não, eu e minha mãe conversando aqui, tendo festa atrás da mata e meu pai aqui, ó. Será que nós fizemos a volta, nós conseguimos participar da festa? Ah, eu quero ir pra festa. Se não for particular, a gente entra. Se for, a gente entra de penetra. E o pai? Alegria do pai? Alegria do pai! Ihu, que alegria! Alegria! Contagia! O que que tava acontecendo lá, Brenda? É uma festa, cara! Mãe tá tendo festa na mata, juro por Deus! Juro por Deus, tá tendo música e vem da mata! Eu não tô de brincadeira com a casa. Tu enxergou alguma coisa? Não, mas eu... Como é que tu sabe que tem festa na mata? Porque é muito claro, o barulho. Claro, tem um bom som ali, tá tendo, daqui o negócio. Mas era, a mata é enorme, pai. A mata é no meio da mata? Você dá pra escutar? Não, é um parque, isso aí. Não é, pai. Não é um parque. Você tá fechado. Dá a camisa pro teu pai. É, tá tendo festa. Escuta o que eu tô te falando. Vamos lá. Ah, eu não vou sair daqui, velho. Por quê? Ah, agora eu não vou sair daqui. A gente já vai finalizar o vídeo por aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Comenta aqui ideias de vídeo e comenta se vocês gostaram do vlog, mesmo que tenha sido meio rapidinho. E é isso, feliz dia das mães pra todas as mamães e pra minha também. E se despedimos aqui com essa missão maravilhosa de Toledo. E é isso. Lindo, né? Aham. Que linda, cara. Aham. Eu, né? Você tá a mamãe. Tu também é minha filha, tu sabe que tu é linda do pai. Beijo.